E aí, vou bater no cara mesmo, mano. Tá filmando aqui, hein? Quebrar braço, o quê? Pessoal, já era, vai. Faz favor aí. Não, ainda não liberou ele. Enquanto não liberar, eu vou filmar. Não, tá bom, filma. Tá? Aí. Tá, beleza. Vou filmar aí. Mas tá na frente, não consegui filmar. Aí, vai filmar aí. Filma o que você conseguir. Depois vocês querem que apoie a greve de vocês, né, meu? Você sabe o que aconteceu? Tava no trem? Tava no trem. O que que aconteceu? O que que aconteceu? O que que aconteceu? O que que aconteceu? Fala pra mim. Não, vamos conversar. Se você não sabe como as coisas acontecem, eu vou te explicar. A coisa acontece assim, ó. Como é que é? É o diálogo de vocês. Não, como que é o diálogo que a gente teve antes? E qual foi o diálogo antes, anterior? Qual foi o diálogo antes? Dá licença você, irmão. Eu tô trabalhando, e você? Não. Pra onde você vai? Então, o sexo é o destino, eu tô trabalhando. Eu também. Não, você não tá trabalhando. Eu tô fardado trabalhando. Tô fardado trabalhando e não sou à toa que eu tô aqui. Não é à toa que eu tô aqui, entendeu? Não tô à toa aqui. Vocês, população, não sabem o que tá acontecendo e acham que tudo é. Todo mundo é vítima. Esse que é o problema de vocês. Sabia? Esse que é o problema de vocês. Tá filmando aqui. Não, não vou dar o meu. Você é policial? Chama a polícia que eu dou. Chama a polícia que eu dou. Não vou dar meu documento. Meu documento não, polícia eu dou, vocês não. Você vai arrumar o que fazer. Eu tô aqui trabalhando. Tá pedindo documento. Você nem sabe quem é, onde que ele tá. Você chegou agora, a gente falou que foi preso. Ah, e aí você... foi mesmo. Ele foi preso porque ele levou uma, não porque ele tava tocando. Ele foi pedido por tirar. Uma significa o quê? Traduz em português para aqui pro cidadão. Que cidadão quer saber aqui, ó? Você que tá levando... Desde o começo eu tô filmando. Vai pro DP junto com a gente. Vai mesmo, seu traduza para os cidadãos nesse contexto de autoridade. O que a gente está vivendo? Tira dentro desse momento.